Fala pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Tá um pouquinho escuro aqui, né? A gente ainda tá encomendando a iluminação aí profissional, aí não chegou. Hoje nós vamos falar sobre o alho. O alho no aquarismo, né? O alho ele é um tempero utilizado no condimento, né? Para o tempero. Muito utilizado na culinária, mas eles têm algumas propriedades medicinais aí. É rico em vitamina C, B12 e um monte de outras vitaminas. Vocês quiserem saber aqui as propriedades, né, ao certo do alho, né, e os seus benefícios para a saúde do ser humano, estará aqui um link na descrição. Mas em relação aos nossos aquários, nós usamos o alho ministrado na ração, né, com o objetivo de prevenir algumas doenças, principalmente aquelas doenças bacteriológicas, né? São doenças que podem acometer os nossos peixes. Aí o alho, por ter essa propriedade antibiótica, né, ele combate essas bactérias aí que acometem nossos peixes no aquário. Por exemplo, aquela podridão das nadadeiras pode dar, né, nos peixes e tal. Isso pode ser combatido com a adição do alho na ração dos seus animais, dos seus peixes aí. No meu caso, eu compro a ração que ela já vem com 3% de alho. Como eu estou usando ração industrializada no momento, né, eu compro essa ração aqui, ó. Aqui, ó. Essa raçãozinha aqui, que ela vem com 3% de alho. Esse potinho custa um absurdo, R$ 7,90, né? Aí, ó, são flocos que vem 3% de alho na composição, né? E eu misturo, ofereço para os meus peixes junto com a ração que eu estou acostumado. Ou, de vez em quando, eu estou esperando esvaziar um pouco esse pote aqui, ó, incluindo o mix de ração que eu faço aqui, né? Esse alho você pode fazer de uma seguinte forma. Existe um produto no mercado, a qual eu não lembro o nome, mas já utilizado muito pelo pessoal do aquarismo marinho, né? Que ele é o alho, é o extrato do alho líquido, né? Na sua forma líquida, ou seja, foi extraído as propriedades do alho e você pinga algumas gotas na ração que você vai ministrar aos seus peixes. Isso serve para os peixes desenvolver o apetite, né, por causa do alto sabor do alho, né? Os peixes aí ficam com o apetite mais aguçado, além de favorecer a sua digestão e prevenir algumas doenças, né? Dizem, o pessoal que é estudioso no assunto fala que o alho, ele por ser esse antibiótico aí muito poderoso, ele é utilizado até no tratamento do ictio. Então, assim, há muita variedade de tratamento, né? Tanto quanto preventivo, né? Quanto como tratamento efetivo no caso de alguma doença que o seu peixe apresentar, né? Eu recomendo para todos que utilizem, né, o alho como até uma forma de variar a alimentação dos seus peixes, mas que dê preferência, a não ser que você faça os patês, né, que dê preferência aos alimentos já industrializados, porque eles são ricos em eles são feitos de forma estéril, né, onde não vai trazer nenhuma contaminação aos seus peixes aí, né? O que pode acontecer se você pegar um alimento mal manipulado e incluí-lo no seu aquário, né, sem passar por um controle sanitário legal aí. Tá certo, galera? Olha, essa semana eu vou fazer o extrato de alho, né, para a gente molhar a nossa ração aí e dar um incremento nessa ração para os nossos peixes, né?
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo é um vídeo rápido, explicando sobre os benefícios do alho. Quem quiser saber mais sobre as propriedades do alho, toda a forma detalhada do que encontrar, tanto dentro dessa ração, a composição da ração, quanto as propriedades medicinais do alho no aquarismo, eu vou deixar um link aqui na descrição que vai estar explicando, né, para você, para que você possa ministrar de forma segura para os seus peixes, porque você não pode fazer uma ministração muito grande para não sujar muita água, né, não alterar o seu pH. Então, assim, não perca, dá uma olhadinha lá na descrição. Você vai ser direcionado para o nosso blog, lá vai ter maiores informações sobre esse alimento que contribui para você manter a saúde dos seus peixes. Tá certo, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo é um vídeo rápido. Na próxima semana já vem mais conteúdo sobre aquarismo. Nós vamos iniciar uma nova série. Não perca aí na próxima semana, que vai vir muita coisa legal aí sobre o nosso hobby que a gente tanto gosta aí. Beleza? Então curtam o nosso vídeo. Se você não é inscrito ainda, inscreva-se. Não perca tempo. Compartilhe nas redes sociais. E em breve a gente vai ter muita novidade aí para vocês. Tá certo? Um abraço, fiquem com Deus e até mais.